anunciando uma nova série no canal, específica sobre a internet das coisas, sensores. Olá, maker de Internet das Coisas, eu sou André Michelon e seja muito bem-vindo ao canal Internet e Coisas. Enquanto meu Windows atualiza aqui, eu quero gravar esse vídeo rápido para anunciar essa nova série do canal, Sensores. Como o nosso canal é focado em Internet das Coisas, nada mais normal do que a gente fazer uma série focada em sensores. Por quê? Internet das Coisas, um dos principais focos é coletar dados do ambiente, seja temperatura, umidade, pressão, luminosidade. Então essa série vai ser específica para sensores utilizados em Internet das Coisas. A gente vai ver sensores de luz, LDR, sensores de temperatura, os vários modelos de sensores, o LM35, a série DHT, os termistores, sensores de distância, por som, por luz, infravermelhos, pressão barométrica, temperatura e umidade. Eu convido você também a deixar os seus comentários e sugerir sensores para a gente fazer a avaliação. Eu quero fazer uma série especial sobre sensores de estação meteorológica. Eu tenho um kit adquirido há um tempo já, onde a gente vai ver, por exemplo, medir índice pluviométrico, velocidade e direção do vento. São sensores muito bacanas. Então, deixe seu comentário. Assine o canal e marque o sininho para receber as próximas atualizações. E ainda essa semana eu vou colocar o primeiro vídeo da série, LDR, os resistores dependentes de luz. Comente, deixe a sua sugestão de sensores. Muito obrigado e continue prestigiando o canal. Até a próxima! Não perca os vídeos da série. Assine o canal, marque o sininho para receber as atualizações. Eu vou deixar aqui do lado o link para a playlist.